Tiago Namastê apresenta, orgulhosamente, seu primeiro curso de formação em Ayurveda. Bom, então vamos falar da cúrcuma. A cúrcuma, dentro do Ayurveda, ela é tudo de bom, ok? Porque ela tem um papel de digerir proteína como quase ninguém tem. Então, no Ayurveda, a regra é clara. É importante isso. Sempre que você vai cozinhar proteína, você joga cúrcuma. No leite, no ovo, na... Cúrcuma é o que? Açafrão? Da terra. A leguminosa... Mas só na hora de cozinhar ou você pode salpicar depois? Não adianta. O papel dela é justamente de fazer com que as cadeias peptídicas, você quebre elas no processo de cozimento. Imagina a cúrcuma como é dor de mão de tesoura nas proteínas. Ok? Põe o ovo lá e você tá botando aí cozido. Não sei se funciona na água. Eu acho que não. Deve ter algum grau. Vai ter que comer cozido. Deve ter algum grau de açúcar. Furo ali, né? Depois cola. Não sei. Você faz um ovo que seja ele com mexidinho, um pouquinho de ghee mexido com coco. A cúrcuma, ela tem os gunas ruksha e lagu, o que é muito bom para kapha. E ela tem os rasas tikta e katu, o que é muito bom para kapha. E tem o virya ushna e tem o vipaka katu. Você olha para ele e ele é tudo de bom para kapha. Mas ele tem uma característica muito boa também de digerir carboidrato. Então o kapha precisa comer o arroz com cúrcuma. O vata precisa comer o feijão, ou a carne, ou o proteico cozido com cúrcuma. Em termos externos, todo o cozinha ayurvédico, quando você se corta, você joga cúrcuma, porque ele é extremamente analgésico e cicatrizante. É um negócio ridículo. Com ghee, às vezes, não. Puro, às vezes, é mais rápido, porque o ghee é muito oleoso, é um outro tipo de ferida. Assim, cortou, é cúrcuma. Nem pensa. Ele tem esse efeito laxativo, o que é uma coisa boa para a vata. E ele tem algumas características de que ele, em um certo grau, pelo atributo dele de Ushna, ele tem um papel importante para a vata, mas o papel importante para a vata mesmo, é quase que um prabhava do corpo, que é a capacidade dele de digerir proteína. E proteína é o que mais intoxica vata. Tá? Então, a cúrcuma na vida do vata é muito importante para ela poder comer as leguminosas. Que confuso. Proteína intoxica vata. Mas por que tiver um monte de gente indicando proteína para vata? Porque é da câncer. Proteína intoxica vata, gordura intoxica pita e carboidrato intoxica kapha, ok? Sendo que o excesso de proteína que a gente come todo dia aí, não sei o que, dá câncer em todo mundo, tá? Então, os tratamentos de câncer no Ayurveda também envolvem muito um uso grande de tinturas e alguns fermentados que usam muito essa parte de cúrcuma. E aí a gente dá uma característica mais tricta aí. No sistema respiratório, ele é bom para expectorar. Então, quando a gente for fazer alguma coisa que seja de decocção para kapha, a gente sempre vai botar cúrcuma. E nessa vida, graminha, que é uma coisa difícil de o kapha digerir, ele sempre deveria botar com cúrcuma para cozinhar, ok? No sistema urinário, ele tem um efeito antidiurético, digestão de ama e de kapha e de meda. Então, por isso que aqui no chá, tem algum vídeo meu que eu falo do cominho, cúrcuma, eu não lembro mais o que eu botei naquele chá, mas era provavelmente gengibre. Negócio extremamente picante, amargo, horroroso, ótimo para emagrecer kapha. Você vai tomar agora porque... Que aí você vai... Ela é boa também, ela desintoxica muito o sangue. Ela tem esse papel alterativo também, mas nem é a característica mais distintiva
da cúrcuma. A cúrcuma tem um efeito assim, mais expressivo em termos de o quanto ela consegue comer tecido adiposo. Okay? Ela e o vatiá são dois caras que a gente joga em cima do cálamo. Vatiá é quem mesmo? O cálamo aromático. E é muito bateado. Eu estava pesquisando sobre Alzheimer e eu encontrei vários textos sobre o turmeric, né? Sobre esse efeito no cérebro. Deve ser por um aspecto de cuidar do vata, tá? Porque ele tem esse aspecto de melhorar muito o metabolismo. Então, a princípio, o Ayurveda clássico, que não descreve nenhum efeito mídia da cúrcuma, mas ele é uma das ervas que a gente usa muito para cuidar de vata. E Alzheimer é um agravamento de vata num nível bem significativo. Ok? Dente de leão, vocês conhecem? Uhum. Então, guna, lagu, ruksha e tikshna. Bom para? Kafa. Rasa, tikta. Vipak, katu. Kapha. Virya Ushna. Kapha. Então ele é muito bom, principalmente para kapha. Mas ele também pode ser usado em algum grau para pita. Mas por que? Por conta do Rasa Tikta. E ele pode ser usado para vata também, em algum grau, pelo fato de ser Virya Ushna. E aí, nesses casos, você tem que misturar ele com outras coisas que vão dá dentro desses runas e dentro desses que o amargo vai ser, por exemplo, ressaltado para levar para pita. Se você misturar isso com o nim, por exemplo, que é um negócio que esfria muito, o dente de leão vai ser ótimo para pita. Ok? Ele tem uma função muito grande no fígado. Ele aumenta o apetite, ele aumenta a secreção de bile. Então, como é que normalmente a gente usa o dente de leão? Um negócio chamado Panchatrita Gritar, que é os cinco ervas amargas. O dente de leão nem é tão amargo assim, mas por ele ter esse efeito colagogo, ele é uma das coisas que a gente usa para tratar o fígado no Ayurveda. Quebra-pedra, pata de vaca, dente de leão, toda a galera que a gente usa para cuidar o fígado dos pitas. Ok? Ele não é efeito assim, mais do calor dele. Ele é bom para cuidar de kapha, mas não é das ervas que você usa sozinho para cuidar de vaca. Ou de kapha como a pata de vaca. Cuidado. A pata de vaca é uma erva que, assim, ela sozinha, que é o cantianara, a gente joga em cima do kapha. O kapha já, fenogrego. Conhecem? Yeah. Aquele que tem na masala pita, tem na masala vata. Ele tem uraça katu, o virya ushna e o vipak katu. Ou seja, fenogrego é muito bom para kapha, ok? Mas ele também tem um efeito de esquentar muito bom para o vata. Tá? E ele também tem o efeito de aumentar a produção de leite, que é muito legal para época de amamentação. Ok? Então, fenogrego foi. Fenogrego dá pra usar sozinho? Fenogrego é difícil pra cacete. Aquele até que é amargo. Você já comeu fenogrego? Pô. Horror. Aí, o chata-puspa. Chata-puspa sem folhas. Chata é sem. E puspa é folhas. É o funcho. Ah, sim. Ok? É assim. A gente tá na folha sem do negócio. Guna. Ele é leve, ele é oleoso e ele é penetrante. Calma aí, leve, oleoso e penetrante? Isso daqui não forma nenhum vata ou pita kapha. Serve para um monte de gente. Raça, madur, katu e tikta. Isso é bom para quem? Gostei. Principalmente para pita. Por quê? Madur, katu e tikta. Ah, não, katu é picante, desculpa. O vipak é madur e o virya ushna. Então ficou mais para vata. Porque os atributos aqui no geral. Porque ele esquenta. Ele tem, assim, alguns aspectos que o vipak é maduro. Isso é importantíssimo para vata. Porque vata respira e perde tecido. Mas deixa eu fazer uma pergunta, Thiago. Quando você fala vipak, virya, tem uma classificação de qual seria melhor para cada agravamento? Tipo, se o virya é katu.
E o outro é... Vira não é Catu, o Vipak é Catu. Se o Vipak é Catu e o Vira... Fala aí, o Vira. Não sei. O Vira, o Vira é ou o Ushna ou o Chita. A gente viu que não é bem assim, né? Que tem os outros Vírias também. Mas, no geral, quando a gente tá vendo essa descrição farmacológica, você nunca vai ver um Vira... Então, um não vai mais pesar que o outro. Oi? Não vai... O Vira, o Vipak não vão, e o Rasa não vão pesar mais que o outro. A tendência no Ayurveda é assim. Para Bhava é o maior de todos. Aí Vira depois, Vipak depois e Rasa depois. Tá? Mas isso depende. No Ayurveda, a farmacologia depende com quem você combina com o quê, para qual pessoa. Lembra da história de uma bolinha de prana começando com outra bolinha de prana. Depende da composição vetorial. Qual é o horário que você vai usar aquilo? Se você usar aquilo no início da refeição, é diferente de você usar no meio da tarde. Ok? Esse daqui é muito bom. Ele, pela descrição, ele fala assim: obviamente utilizado em doenças de cafa e vata. O funcho, ele é muito bom para ser fritado com. Tostado com gengibre para espasmos. Espasmos estomacais, funcho com gengibre e pode botar um pouco de comida. O funcho também é conhecido como erva doce, mas eles não são a mesma coisa. Não são. Não é a folha da semente? Não. O funcho não. É uma erva doce, em um certo sentido. E ele é um pouco mais picante, ele é um pouco mais amargo e ele é um pouco menos doce. Mas e por que é uma erva doce? É uma espécie de erva doce? Deve ser porque o gosto é muito parecido. Ah, tá. Mas é que nem mas assim. Mas não faz a mesma coisa que a erva doce, no caso. O tomilho e o alecrim são relativamente parecidos, por exemplo. Isso, é igual isso, funcha erva doce. São relativamente parecidos. Mas o tomilho é muito mais amargo que o alecrim. O alecrim é mais picante. É. Em certo sentido. Tem algumas ervas que você coloca assim e fala. Parecido. Que nem a menta e o hortelã, em certo sentido. Certo? Tem ervas que são próximas. As pessoas falam, ah, é parecido. Se botar na carne, não faz diferença. Entendeu? Meio que assim. Porque as pessoas normalmente não estão fazendo uso farmacológico dele assim. Tá? Oi? Então, o funcho. Ele é muito bom para o coração. Ele é bom para expectorante. Então, para as tosses e essas coisas é muito bom. Sistema reprodutivo, ele induz a menstruação e ele tem um aspecto bom de fazer com que você tenha maior excreção das fezes. Então, ele é um ótimo digestivo para vata, porém não tem nenhuma coisa que agrave muito vata aqui. E ele também é bom para cafa junto de coisas mais picantes. Porque o picante do funcho não é nenhuma coisa assim surreal. Certo? Bom, a garcinha é uma das coisas boas para a gente queimar a cafa. A garcinha e a gemena. A garcinha ela tem um papel importante de diminuir a nossa tara por doce. A garcinha e a gemena juntas tem um efeito muito bom de cortar a tara por doce, e a garcinha, ela tem um guna lagu, ruksha e amla. Ou seja, isso daqui pode mais ser assim, ser relativamente bom para kapha. Ela tem um virya ushna e ela tem um vipak amla. O vipak amla quase não aparece. É um que nutre todos os tecidos menos reprodutivo. Ok? Ela tem esse aspecto muito bom de regular o apetite. Okay? E também tem um aspecto importante de cuidar do fígado. Ardrak ou Shunti. Quem sabe quem é esse? Não. Aqui não vocês sabem. Vocês já compraram na lojinha aqui. Gengibre, não é? Lembrei que faz a lojinha. Isso. O Ardrak é um dos grandes amigos do Ayurveda. Cúrcuma, cominho, gengibre, cravo, canela,
cardamomo, noz moscada, mostarda. Toda essa galera é grande amiga do Ayurveda. No sentido de que eles já usam isso há muito, muito tempo e tem uma noção do quanto é importante você incluir isso no seu uso, não diário, mas assim, muito frequente, ok? Que nem é mais ou menos na gente chá de boldo, em um certo sentido. O que a gente tem para falar sobre o Shunti e o Ardrak? Um é seco e o outro é... São duas coisas diferentes? Não, um é quando ele está seco, aí, que é o... Eu acho que é o Ardrak. E quando ele está molhado, ele é o Shunti. Não, peraí. O Ardrak é quando ele está molhado, quando ele está fresco, uhum. E o Shunti é quando ele está seco. Propriedades, guna, lagu, snigda. Só que quando ele está fresco, ele é mais ruksha. Tikshna e guru. Se você mastigar o gengibre cru, né, ele é muito mais picante do que o gengibre seco. O vira dele é ushna. O rasa dele é katu. E o vipak dele, atenção, é maduro. E no caso para vata, o vipak dele é maduro. É. No caso para vata, ele não é... Não é bom ficar comendinho ele toda hora para vata, não é uma coisa... Porque ele pode ter um efeito muito adstringente demais, tá? Muito ruksha demais. Fresh ginger is ruksha, ok? Então, mas o aqui que o aspecto aqui importante é o vipak dele é maduro. Isso torna a vida pro vata, quando ele está usando isso junto de outras coisas, por exemplo, como a erva doce, fantástico, certo? Então, essa composição de erva doce com gengibre para... Pode ser um chá dos dois? Dos dois. Para vata é muito bom. Porque é um chá relativamente gostosinho e que tem... O difícil do vata é você dar um picante que não destrua ele. Ok? É útil em kapha vata e em termos externos ele reduz a stiff. Rigidez, ok? Também o pó, você em regiões que estão muito com muito edema, você esfregar, ele seca bastante. Sistema nervoso estimula os nervos, mas sem um efeito muito desgastante. Acorda, mas não exatamente deixa acelerado. Como um aperitivo, é muito usado antes da refeição ou com pimenta do reino ou com sal e limão. No sistema circulatório, ele é muito bom para debilidade cardíaca, edema, é uma coisa que faz com que o teu sistema tenha mais ânimo, diva. Sistema respiratório, excelente para kapha, e kapha sim pode ficar mastigando gengibre o dia inteiro. Kapha pode casar com gengibre. Não tem problema, né? Porque esse maduro, para kapha, não é uma dor tão forte. Simples fato de não ser um vipak tikta não, katu, já é uma coisa que permite usar para... E para pita também é uma coisa que não é tão boa. Para pita, só ele na forma de pó, misturado com coentro, ou qualquer coisa assim. O gengibre, ele é um dos maiores amapatianas que existe no Ayurveda, e por isso que ele é tão elogiado. Para você fazer digestão de ama, não existe isso sem gengibre, cominho e, dependendo do caso, açafete. Reduz bastante o inchaço. Okay? Então, eventualmente, se uma pessoa tem uma pele muito oleosa, está com muito frio, está com muita gordura, se é uma pessoa de constituição kapha-vata, está muito gorda, pode botar pó de gengibre naquele composto com café em vez de bachá. Acho que nesse sentido, o gengibre é mais drástico do que o vachá. Ok? Bom, aguentamos mais de 10 minutos? Ah, não. Então vamos fazer o último vídeo aí que a gente fecha isso daqui. E aí, curtiu? Quer saber como cuidar ainda mais da sua saúde? Então entre em contato e marque uma sessão.